Jangan lupa subscribe. Rekam mapan. Halo. Halo. Aceh terus. Aceh. Kacau. Thank you. Joy fight. Eh, hey, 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 Pablo. Sama ano. Next. Hey, aí tá aqui, filha. Pode ser, tá? Eu achei que você tava procurando, eu falei, tá procurando ali, você tá fazendo alguma coisa. Não. The bonus, don't have money. The best bro, you're the best bro. Eu acho que o goleiro foi meio burro também. Tambahan.